Política de hoje. Eu quero dar um grande abraço em você que está me ouvindo pela 101 FM Pop Cariri. Para você que nos acompanha pelo YouTube, pelo TikTok, pelo X, pelo Facebook. E por que mais? Que tá aí? Tá, eu já disse tudo ou não? Então é isso aí. Vá acompanhando nós que hoje o papo vai ser bom. A nossa convidada já está aqui pronta para conversar com a gente. Você pode participar ao vivo com as suas perguntas. E nós começamos o programa apresentando a nossa convidada de hoje. Valéria Assunção é jornalista formada pela Universidade Estadual da Paraíba. Nasceu no município do Barro, estado do Ceará. A jornalista, que também é radialista, começou a trabalhar na área de comunicação aos 17 anos de idade, ainda no Ceará. E depois se mudou para Campina Grande, onde cursou jornalismo. Em 27 anos de atuação profissional, Valéria Assunção passou por 4 emissoras de rádio e 3 emissoras de TV na região da Borborema. Hoje, como ativista da causa animal, ocupa o cargo de gerente regional da causa animal pela Secretaria de Estado da Saúde da Paraíba. Tudo bem, tá ela aqui com a gente, Valéria Assunção. Tudo bem com você? Oi, Arquimedes, tudo bom? Bom estar aqui com você, batendo esse papo. Obrigada pelo convite. Eu que me sinto lisonjeado com a sua presença, nós aqui do blog do Márcio Rangel, toda a equipe. Este programa é um oferecimento de Jos Empréstimos e do Hospital Help. Olha, eu tô aqui em Jos Empréstimos para te contar uma novidade. Para você que tá querendo fazer aquele empréstimo consignado, mas não é servidor público, não é aposentado do INSS, não é pensionista, pois é, a Jos está apresentando para Campina Grande uma novidade para você que é funcionário da rede privada e tem carteira de trabalho assinada. Isso mesmo, todo mundo que tem carteira de trabalho assinada e recebe o salário em conta bancária pode fazer o seu empréstimo consignado aqui na Jos Empréstimos, facilitado, com as melhores condições, as menores taxas. Agora, se você quer fazer o seu empréstimo consignado, você que é trabalhador do setor privado, entre em contato hoje mesmo com a Jos Empréstimos e consulta as condições, tá? Jos Empréstimos, para fazer o melhor negócio e começar 2024 com pé direito. É no centro de Campina, Rua Peregrino de Carvalho, por trás do antigo Bom Preço. Há 18 anos, cuidando do seu sonho. Para uma cidade que sempre está à frente do seu tempo, quando o futuro bate à porta, o presente já é passado. Campina Grande se prepara para receber o primeiro hospital que já nasce no futuro. O HELP, Hospital de Ensino e Laboratórios de Pesquisa de Campina Grande, oferece o que há de mais arrojado na pesquisa e no atendimento médico para atender às demandas da nossa região. A estrutura do HELP impressiona a partir dos números. E mais, o HELP tem o mais avançado centro de oncologia de todo o Norte e Nordeste, com 2 aparelhos de radioterapia, sendo um deles o TrueBeam e um aparelho de braquiterapia. Além disso, também conta com um moderno centro de pesquisa e tratamento da hipertensão arterial e capacidade técnica e humana para transplantes renal, cardíaco, pulmonar, hepático, de córnea e de medula. O HELP já oferece atendimento filantrópico e através do SUS e em breve iniciará os atendimentos pelos planos de saúde e particular. Mas o mais importante é o espírito humano que carrega. O HELP, antes de tudo, é uma casa de servidão, um hospital que já nasceu no futuro e tem como objetivo transformar a sociedade em que está inserido, gerando desenvolvimento e garantindo um cuidado de qualidade a todos. Muito bem, estamos aqui ao vivo com vocês no MRCast Política, recebendo Valéria Assunção, com W. Com W. Ela é que... o seu cargo é gerente de... Gerente operacional da Causa Animal, da Regional Campina Grande, é grande. Viu? Explica o que é esse cargo pra gente, começa por aí. Oi. Pois então, é um cargo que é ligado à Secretaria de Estado da Saúde, né? Dentro da pasta da saúde. É uma gerência que foi criada para aplicar as ações do programa Paraíba Pet, voltado para a Causa Animal. Existe uma gerência estadual em João Pessoa e agora a regional em Campina Grande, que vai atuar no compartimento aqui. E você é a gerente? Eu sou a gerente. E faz o que a gerente?
Então, a gerente, ela vai justamente aplicar essas políticas, né, da castração do programa Paraíba PET, coordenar todas as ações. Desde a regulação do paciente, que são os nossos animais, cães e gatos, do público, né, público-alvo das pessoas carentes, que serão atendidas com o programa. E a gente vai fazer essas regulações, acompanhar essas castrações, direcionar o calendário, acompanhar o castramóvel, fazer campanhas de conscientização, trabalhar também com o combate aos maus-tratos. Então, são essas ações bem pontuais dentro do programa, mas inicialmente com foco na castração. Nós estamos também hoje com um novo patrocinador. É a Pamonha da Branca. Hoje não tinha pamonha lá. Essa pamonha deve ser boa, né? Porque acaba de 8 horas da noite e aí eles mandaram uma tapioca de carne de sol com queijo. Você gosta, não? É bom. Tudo bem. Como é que faz pra pedir as coisas lá na Branca, hein? Tem telefone, alguma coisa assim? Arruma aí, tem o iFood, né? Tem no iFood e no telefone, que eu não sei qual é, mas daqui a pouco eu vou informar. Isso é boa. Não, produção não tem. Produção não tem pamonha. Vamos falar sobre jornalismo? Bora. Como é que você entrou nessa história? Eita, Arquimedes, é uma história bem longa. A gente estava conversando aqui em off, né? Você até ficou surpreso. Fiquei. Conta pra gente, pra todo mundo ficar sabendo. Eu comecei na minha cidade, né? Na abertura aí vocês falaram, eu sou cearense, de fato, e comecei trabalhando numa emissora local. Como é o nome da cidade? Barro, no Ceará. É vizinho ali, a Caja... Quem nasce em Barro é? É Barrense, não é Barrenta. Tem uns amigos que se dizem, Barrenta. Opa, é Barrense. Barrense do Ceará. Do Ceará. Então, apesar de ter morado no Maranhão, né, na minha infância e pré-adolescência, mas o meu pai é cearense. Então a gente voltou para a cidade e lá. Tu saiu de. Eu nasci no Ceará. Sim, em Barros. Em Barro. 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 Aí tu foi para outra cidade. Qual outra cidade? Eu fui para Brejo, no interior do Maranhão. E assim, na verdade, eu só nasci aí no Ceará. Lá... Aí fiquei 14 anos lá. Mocinha. Saí na pré-adolescência, inclusive terminei o ensino... Deixou algum namorado lá no Maranhão? Não, não deu tempo. Poxa, com 14 anos tu não namorava ainda. Mulher direita. Não, tinha os paqueras, não. 13, 14 anos. Tinha os paquerinhas. Minha filha, que é pequenininha, já fica dizendo que tá paquerando era com os menininhos. Era outro tempo, Arquimedes. Ah, é, tem isso também, né? Era outra realidade, era outro momento. Era. Mas aí, com os 14 anos, no Ceará... Ainda não namorava. Aí tive meu primeiro namorado aos 15. Ah, tá. Já no Ceará. No Ceará. E lá foi quando eu comecei, inclusive fui fazer terminar o primeiro grau, né? O ensino médio, o ensino fundamental, né? Que chama. Era. E depois mudou tudo. Eu confundo é assim, quando eu falo, vamos ensino lá. Ensino fundamental. Que era tem o primário. Primeiro, era o primário. Mas tem o ensino fundamental, que é uma parte, a primeira parte, a segunda parte. E depois tem o ensino médio agora, né? Mas era primeira ou oitava série. Era. Eu terminei a oitava série quando eu cheguei com 14 anos no Barro. E aí foi fazer... O ensino médio. O ensino que médio. Era o segundo grau. Ou segundo você grau. Fazia o científico, ou você fazia técnico. O pedagógico. Que aí era para quem? Fez o quê? O científico, para poder fazer vestibular. A época que era vestibular também. E aí pronto, você perguntou como começou tudo isso, né? No jornalismo. Começou, na verdade, no rádio. Lá na minha cidade... Eu estava terminando o segundo grau, quando uma emissora foi instalada lá, uma emissora nova, era a primeira FM, até então só tinha AM. Olha, uma rádio nova, moderna, um prédio, coisa isso mais linda. Isso nos idos de 1995. Aí essa emissora era do lado, na rua da minha escola, na lateral da escola. Olha só como são as coisas de Deus, né? Até então eu queria ser bancária. Eu estudava para ser bancária, eu sonhava em ser bancária. Inclusive, eu era boa de cálculo, eu não sei como é que depois eu mudei. Eu fazia assim, no dia da prova, eu fazia uma revisão até para mim mesma, chamava a turma, vamos pegar uma sala desocupada e fazia ali uma revisão de química, de física, era meu forte. E aí disseram, Valéria, tem uma rádio nova, tu já viu? Tá aberta, vamos conhecer na hora do intervalo. Bora, era do lado. Vamos lá. Quando a gente chegou, estava o diretor da rádio, uma rádio recém-formada, ainda estava montando a equipe, estava em fase de teste, uma rádio FM, né? Aí qual é o nome da rádio? 96, a rádio do ano. Você fez agora a vozinha de vinheta. 96. É porque eu não fiz como era. Não, 96.
com... não era na minha voz, enfim. A Rádio do Ano, por quê? Foi a partir do ano, em 96, que ela entrou no ar. Então, estava nesse processo no final de 95 de montagem, formação, período de teste e tal. Aí, e tu estudando... Do lado. Um grupo escolar perto. Pertinho, do lado, na mesma rua. Aí, o que, que aconteceu? A gente foi no horário do, do recreio, né? Conheci a rádio. E o diretor estava lá, nos apresentou. Olha aqui a nossa emissora, nosso estúdio, nananã. E aquela turma toda, né? De olhos brilhando. Meu Deus, que lindo, que rádio, nananã. Qual foi a tua sensação na, quando entrasse assim? Não, assim, para mim... Tu lembra? Não, eu lembro, mas assim, não, não me passava pela cabeça. Até então, eu não tinha despertado para coisa, sinceramente falando, eu não tinha. Surgiu assim, porque geralmente, quando a pessoa dá comunicação, já sonha. Às vezes. Né? No meu caso, não foi. Foi, tipo, o acaso do acaso ou providência divina. Né? Dos planos que Deus tinha traçado. A primeira vez que eu entrei num estúdio de rádio foi a força. Foi a força? Foi. Eu fui a força porque eu não queria ir. E eu fui para falar sobre imposto de renda, porque eu era contador. E eu fui porque um amigo meu me chamou e eu inventei 200 mil desculpas para não ir. Mas aí chega um ponto em que você não tem mais desculpa para dar. Aí eu fui. E eu me senti muito mal dentro do estúdio, assim, a minha primeira experiência. Agora eu vou inverter, né? Vou me entrevistar. Com quantos anos você tinha? 16, 17, 17. Na formação de contador? Técnico e contabilidade. Ah, nossa, muito jovem. Era. Para você ver, né? Então, hoje você é da comunicação, mas de repente tinha essa fobia, digamos, né? Com o estúdio. No meu caso, não chegava a ser fobia, óbvio. Né? Era muito fobia. Eu me sentia muito mal dentro do estúdio. Eu disse para mim mesmo, depois que eu terminei, que eu preparei um texto, uma pautazinha. Não dormiu na noite anterior? Eu gravei 200 bilhões de vezes num gravador daqueles de fita cassete que tinha antigamente, né? Que você rec, gravava. Rec, eu gravei várias vezes, não gostei nenhuma das vezes. Ensaiou o texto? Ensaiei, não gostei. Disse, isso não é para mim. Quando fui, levei um texto e eu, o texto, o papel começou a tremer na minha mão. E eu percebi que as pessoas perceberam que o papel estava tremendo. Aí eu fiquei mais nervoso ainda. Sorte que não mas tinha vídeo. Mas eu foco, né? Peguei o texto e fui no texto. Acabou o texto, fizeram duas ou três perguntas, eu respondi. Quando eu saí do estúdio, foi aquele alívio. Eu disse, ai, nunca mais eu entro num negócio desse. Mas por coincidência, o diretor estava vendo o programa e na saída, no corredor de saída do estúdio, ele me parou e disse, você não quer trabalhar aqui? Aí eu digo, não. E fui-me embora. Por conta, certamente, alguma coisa despertou nele, né? Eu acho que ele gostou da minha voz do tom, e tal. Do timbre, da voz, viu ali um potencial. Na época, o rádio era você era escolhido pela voz. Era. Né? E quanto mais impostada na época, né? Obviamente que alguns tinham uma personalidade própria, mas a gente procurava imitar, a verdade é essa. É. A gente, assim, não tinha uma formação, não tinha uma orientação de um fonoaudiólogo, né? Então, assim, existia aquele padrão que a voz era a primeira coisa. Aí você tinha que ter aquele vozeirão. A mulher impostava, porque eu falava assim. Até hoje, quando eu consigo ouvir áudios ou vídeos bem antigos, eu vejo que, assim, eu falava assim para dentro, entendeu? Estou aqui com Arquimedes, então a minha voz nem parecia a voz que... Era essa voz que eu usava. Aí na visita a emissora lá? Sim. Aí ele apresentou a rádio, a emissora, lá o estúdio, conversou conosco. Aí disse, olha, a gente está fazendo seleção. A rádio é recém-inaugurada, está funcionando em fase de teste, só com músicas e horas, mas a gente está... E o dono, ele quer privilegiar pessoas da terra. Então, a gente quer formar novos talentos. Estamos abrindo seleção aqui. Vocês aí, tem alguém que quer participar? Aí as meninas. Essa daqui que é a mais enxerida. É porque nos trabalhos, na apresentação em grupo, né? Sempre sobrava para você. Tinha sempre alguém para apresentar. Então, era eu. Elas achavam... Não, eu fiz assim... Não, mas não acordei nada. Não, mas a gente treina... vai ter um treinamento, um acompanhamento. Vocês não vão entrar no ar, assim, soltos. Vai ter uma parte interna, gravação. Não se preocupa, não. Aí, na hora, eu pensei só no dinheiro, né? Vou mentir. Eu trabalhava numa farmácia veterinária. Tem como, muito a ver, né? Como ajudante. Tá tudo explicado. Tá tudo... E aí, eu digo, não, aqui é melhor do que aquela farmácia. Aqui tá em ar-condicionado. Eu posso aprender esse negócio. Aí, tá bom, eu topo. Aí tu fez um teste? Aí fiz um teste. Como é que foi o teste? Eita, lembro como se fosse hoje. Era uma música, Slave to Love, nana, de fundo, né? Aí ele me deu um texto. Aí, ó,
a voz feminina, né? Já tem um programa noturno, tal, é uma coisa romântica. Você está ouvindo o programa Love Club, o Clube do Amor. E vamos tocar a música para você nessa noite de sexta-feira. Aí tinha aquele textozinho, né? E aí, obviamente, não era com essa desenvoltura, né? Fiz sem no meu achismo, né? Porque a gente já ouvia rádio, eu gostava muito de rádio, ouvia uma rádio FM de Cajazeiras, a Patamuté FM. Patamuté, famosíssima. É, minha, era das antigas. Das antigas. Então, assim, eu ouvia, como ouvinte, eu tinha aquela referência. Então, eu tentei aplicar ali. E eles, não, beleza, a gente, claro, tem que fazer uns ajustes. E aí foi. Fui treinando, fui gravando, gravando spot, gravando comercial, entrava no ar nervosa. Quando a primeira vez ele disse, olha, formamos a equipe, certo? Vocês ainda não estão aptos para improvisar. Então vamos dar textos para vocês. Era para, sabe, desanunciar a música, ler a hora, mandar alô, chamar intervalo. Zona de conforto, tava ok. Aí foi até soltar a bicicleta para a gente ir. Obviamente que tudo ainda, né, muito na... naquela situação de aprender no ar. Vai improvisando, eita, eu já improvisei mais um pouquinho. Aí eu começava a ouvir as outras locutoras, eita, como ela falou, será que eu vou conseguir? Aí fui me soltando, pouco a pouco. Aí, tu fazia disque jockey, operava a mesa também? Fazia, na época era MD. Pegou? Já começou a trabalhar com MD? Eu sou tempo de vinil, né? Eu sou tempo que a rádio era cartucheira. Você lembra como eram as cartucheiras ainda, não? Não, a gente pegou o CD. Que era o cartucho de fita. Não. Então, eu sou do tempo de cartucheira de fita e dois picapes de vinil. De vinil. Ah, era mais aí, complicado. Aí depois veio o CD e depois veio o MD. Eu ainda tenho programas gravados em MD. É. Pronto, quando a gente chegou, era CD. E aí depois evoluiu para MD. E aí já era, tipo, digital da época, né? O MD é muito prático. Sabe de uma coisa? Eu não sei se acontece com você. Eu... até hoje, assim, hoje menos, mas eu tenho um pesadelo de que eu tô numa rádio e eu não acho o disco pra tocar. E tá acabando a música, e fica o buraco, e tá acabando a música. Isso é um pesadelo terrível, né? Ninguém sabe o que a gente tá falando, porque agora vai ficar só eu e você, o pessoal aí. Esquece. Fiquem, crianças, era o seguinte, no rádio não tinha computador. Não. Nem computador tinha, na verdade. Uh-uh. Não era que não tinha no rádio. E você tinha que colar as músicas uma na outra. Tinha dois discos. E fazendo fade out, quer dizer, a saída da música, e fade in, a entrada da música. Então você tinha que... era bem complicado. Você tinha que pegar um picape, colocar a música no ponto, achar o ponto da música em off, achava o ponto da música aqui e estava tocando a outra. Aí você soltava o picape, segurava aqui, aí ficava esperando a outra música terminar pra ir subindo uma e fechando a outra. A outra, no tempinho certo, pra não ter buraco nenhuma cobrir a outra. Isso era o grande tchan, né? Era quase o DJ, né? Era o DJ. E aí o que acontece? Se você deixasse um buraco, né? Isso era motivo de reclamação, de chamada de atenção na rádio, né? Era um erro gravíssimo. E assim, a gente fazia de tudo pra isso não acontecer, né? Mas você tinha esses pesadelos também? Não, eu sonhava que tava fazendo programa. Ainda hoje eu sonho, né? Eu sonho trabalhando, o tempo todo acordo cansado, é horrível isso. Mas a sensação é terrível, tá acabando 30 segundos, eu não achava os CDs, né? Porque seu época pesadelo era procurar um CD e não achar. Tava acabando, eu abria, meu Deus, e que música, eu vou tocar qualquer uma, eu só quero colocar pra não ficar no buraco, entendeu? E quando eu botava, não tinha o disco na capa, ou só tinha a capa do disco, entendeu? Não tinha o disco dentro. Vixe. Desesperador. Mas assim, menos, hoje é mais raro, bem mais raro. Mas ainda tenho, acredita? Tá lá no meu subconsciente. Ainda tem? Ainda tenho. Você usava aquelas músicas compridas pra ir no banheiro, não? Meu, eu usava as ao vivo. A maravilha pra o locutor era quando tinha Zezé de Camargo e Luciana ao vivo, Leandro e Leonardo, porque não tinha brecha entre uma música e outra. Tem aquela música de Luiz Gonzaga, Triste Partida. Triste Partida. Faroeste Caboclo. Faroeste Caboclo. Essa era maravilhosa. Mas entenda, aconteceu uma situação comigo que... teve um aniversário, se não me engano, de um ano da rádio. Então, todos os locutores tinham que estar lá na praça, com aquele evento, nananã, tinha banda. Era trio elétrico na época, para comemorar um ano de aniversário da 96. E eu estava escalada para fazer a madrugada. Eu fui escalada, porque a rádio era 24 horas. Então, assim, tinha um rotativo. E nesse dia, eu fui para o evento, né? E da praça, Valéria, olha, vai que tu vai pegar de 11 horas. Às 5. Ai, meu Deus, eu tô cansada. Como é que eu vou fazer? Jesus do céu, quem tá me ouvindo? Ninguém tá me ouvindo, tava todo mundo da cidade pequena, todo mundo na praça, e eu tinha que estar lá na rádio.
Beleza, fui. Aí fiz ali meia-noite, quando foi o sono foi batendo. Meu amigo, eu digo, eu não vou deixar buraco nessa rádio não, mas eu vou ter um disco aqui de uma hora ao vivo. Zezé aí de Camargo Luciano. Tu dormiu? Eu botei, não, eu acho que eu cochilei, mas assim, antes do disco acabar, eu acordei. Mas eu fiquei assim, mas eu tinha uma hora ali, eu podia pelo menos encostar aqui na cadeira e ficar aqui esperando. Até quando surgiu o MD, eu tinha uma seleção musical para dormir na Apollo FM. Eu trabalhava, às vezes, de madrugada e era 6 horas seguidas de trabalho, né? E eu trabalhava em outra rádio no período de dia e pegava a Apollo FM de noite. Nossa, virava. É. Aí, o que eu fazia? Eu colocava, assim, umas seleções musicais com minha voz falando, uma coisa bem, bem boladinha, assim, que eu fazia. Ninguém sabia que era gravado. Era feito para não parecer que fosse gravado. Sim, sim. Eu colocava no tempo exato para dar a hora, na hora certa. E aí eu ficava, assim, tipo uns 50 minutos dando um cochilo bom. É, enquanto tocava uma música. E tava tudo certo no ar, tinha a programação, até porque madrugada era só para não tirar a rádio do ar. Tu veio para Campina para estudar jornalismo? Foi. Aí a gente vai para o ano de 1997. Que foi quando, olha só. Ah, Valéria, tá, você estava no rádio ali, você queria o seu salário de R$250 à época. É, todo começo começa com o primeiro passo. Né? Mas ainda era melhor do que a farmácia veterinária, uhum. Eu estava ali, enfim, estava gostando do que estava fazendo. E aí, uma das locutoras da Patamuté FM, que inclusive era minha ídola, ela era folguista, assim, no final de semana ela era contratada, porque ela era bambambam, bam, bam, então fazia uma programação de final de semana para ela ir. Inclusive, quando eu tinha que passar o programa para ela, eu me tremia toda, meu Deus do céu, que responsabilidade. Fátima Uchoa. Tem nome de radialista. Tem, maravilhosa. E aí, nessa troca de plantão, no fim de semana que eu passava para ela, eu ficava babando, meu Deus, quando ela entrava no ar, quando é que eu vou conseguir fazer uma abertura dessa? Que linda, que maravilhosa, além da voz, né? Enfim. E aí a gente conversou, ela disse, Valéria, eu tô pensando em ir para Paraíba. Eu digo, Fátima, por quê? Ela trabalhava na Patamuté, trabalhava no Barro, porque eu tô querendo fazer jornalismo, tô querendo investir nessa área de comunicação. Eu digo, qual é o curso que tem lá? Porque na minha época, lá no, nas faculdades do Ceará, Juazeiro e Crato, tinha URCA, mas não tinha faculdade nessa área, né, de comunicação. E Fortaleza, além de mais distante, por incrível que pareça, da minha cidade, do que é Campina, custo de vida altíssimo. Nem sonhava na minha vida, de família humilde, e para Fortaleza, como para estudar? Aí ela disse, eu vou para lá, vou fazer o vestibular, nananã, e jornalismo, vou tentar trabalhar na emissora de lá. E aí eu comecei a acender aquela luzinha, né? Ela foi, passou, veio para cá trabalhar na Campina FM. E a gente ficou em contato. Aí, quando ela até vinha, eu disse, Fátima, eu estou com vontade de fazer. Já tem uns alunos aqui da minha cidade que estudam aí em Campina, fazem odonto, fazem medicina, nananã. Como é que é o custo de vida aí? Ela falou, é que a gente divide apartamento, nananã. Eu estou trabalhando também, ela é de família humilde, dá para viver. Aí eu vim, inclusive, visitei o apartamento dela. Aí entrei em contato com umas amigas lá do Barro, que já estudavam aqui. E ela disseram, Valéria, faz o vestibular, se você vier, você vem dividir apartamento com a gente. R$30, dá para dividir para três, a gente paga R$90, 30 para cada, tem um quarto para cada. Eu digo, maravilha. Passei um ano estudando, já tinha terminado o segundo grau. Passei um ano estudando em casa, pedi livros emprestados, porque a gente não tinha internet como tem hoje, né? Tanto conteúdo bom para se pesquisar. Saí pedindo um livro de quem já tinha passado. E comecei a estudar em casa, trabalhando na rádio e juntando dinheirinho. Juntava 100 por mês. Porque meu pai dizia, não tenho condições de pagar o custo de vida lá em Campina. Você sabe, não dá. Então, assim, se você for, você sabe que vai ter que trabalhar. E eu digo, não, eu tenho um plano. Deixa eu estudar. Estudei em casa, na mesinha, com livro usado. Tu tinha só 17 anos? 17. Aí eu disse, pai, eu estou juntando dinheiro. Se não der certo, eu volto. Mas você vai perder o rádio, você está num programa bom. Né? Para a situação local era muito bom, para uma pessoa jovem. Você sabe, é uma cidade grande, você sozinha, você acha que vai ser fácil conseguir um emprego? Olha, eu tenho experiência, não é bem assim. Ele não, digamos assim, ele não proibiu, mas também não estimulou, sabe?
Aí até meu padrinho disse, deixa ela aí, deixa Beca aí, chamava de boneca, Beca, deixa Beca aí, Beca vai, Beca é desenrolada, é danada, ela vai, deixa ela tentar. Aí eu fui, juntei meu dinheiro, vim para Campina. Sim, passei no vestibular, passei no primeiro, na primeira vez que eu fiz, passei. Aí vim para cá, vim dividir o apartamento com as meninas, pagando R$30, eu tava com 1.200 garantida ali, hein, tava rica. Trouxe o pratinho, trouxe um cobertorzinho que minha irmã até hoje fala, porque diz que eu roubei dela. A gente chamou a tanga, que é um cobertorzinho, né? Disse, ei, minha tanga roubada, hein? Tu levou minha tanga. Uma rede, que cearense tem que ter rede. Um prato que eu tenho até hoje guardado. Ai, me arrepiei. Minha mãe disse, olha, tá aqui, leve esse prato. Minhas roupas e vim. E... Mas peraí, conta esse prato, por que ele é tão importante para você? O que tem esse prato? Porque era da louça da minha mãe. Ah, aqueles pratos de louça. Era um de vidro rosinha. Ah. Um de vidro, assim, rosa, transparente. Tipo o Duralex, só que rosa. Ah, nunca vi. Nunca viu? Ninguém conhece o que é prato Duralex? Não, Duralex eu sei, mas rosa. Mas esse é rosinha. Porque eu tenho azul em casa, que eu quebro muitas coisas. Eu tenho, meus pratos são cada um de uma cor. Aí, mas rosa eu nunca vi. Tem rosa? Tem rosa. Era da louça dela. Aí a tanga roubada da irmã, o prato rosa da minha mãe e a coragem. E os 1.200 guardados. Sim, tinha uma grana. Que eu juntei 100 por mês. É, mas foi um bom plano, porque 30 de aluguel... Tinha uma gordurinha, não tinha? Tinha. Tinha uma gordurinha. E eu morava no centro, a faculdade era no São José, dava para ir a pé, voltava a pé. Morava ali perto da rua Índios Cariris, no centro, ali da rua João Pessoa, voltava de noite, a pé. Enfim. Bons tempos. Bons tempos. Para encurtar a história, vim para cá, aí comecei a deixar fita cassete... nas emissoras de rádio. Porque assim, eu sabia que o dinheiro não ia durar muito tempo. E eu precisava me garantir no emprego para poder voltar. Tinha experiência já, né? É, um pouquinho. Ainda assim, como disque jockey, né? Uhum. Aí, lembro como se fosse hoje, Geraldo Batista. Uhum. Tinha um estúdio de rádio, de gravação, de comercial e tal. Eu trabalhava com o Nerivânio, da Play Áudio. Que, aí eu comecei a me informar, tem a Rádio Borborema aqui no Edifício Rick, último andar, a Rádio Cariri, a época, né? AM. Aí eu disse, rapaz, eu não trouxe um demo. Como é que eu vou? Não pensei, né? Num demo. Aí disse ela, Valéria, os meninos disseram, tem um estúdio aqui de gravação, faz um demo lá. Aí gravei com eles esse demo, montei um roteirinho, uma historinha, gravei, peguei a fita e levei para Borborema. Rádio Borborema AM. Rádio Borborema AM, Rádio Cariri AM. Aí cheguei lá, me apresentei, sou estudante, né? Comecei agora na faculdade, isso no mês de agosto. Tá aqui meu demozinho, deixei meu telefone de contato, se precisar. Na mesma semana, Arquimedes. Um locutor da noite, do show da noite da Rádio Borborema, saiu. Esqueci o nome dele agora, ele era bem conhecido, mas faz muito tempo. Aí me ligaram, Valéria, surgiu uma vaga aqui na rádio Borborema. Eu não lembro, acho que era Borborema mesmo. Porque eu cheguei a trabalhar na Cariri também, mas era Borborema. Meu primeiro emprego. Que era tudo do grupo Associados. Associados, Diários Associados. Aí você topa, aí à noite. Eu estudava 7 horas da manhã na faculdade, o programa terminava meia-noite. Começava de 8 à meia-noite, eu digo, quero na hora. Aí fui, fazia um programa musical na Rádio Borborema, show da noite. No final de semana fazia o programa Cante com o Rei. Nelson, sempre Nelson, tocando uma menina de 17 anos, fazendo o programa Nelson Gonçalves. Não entendia nada. Saí da FM, do programa Jovem, de axé, de forró, de música romântica, para não é? Enfim, topei o desafio. Carteira assinada. Opa! Papai, olha eu aqui. Aí, estudava de 7 às 11 horas da manhã. Fui apresentada a uma produtora de estúdio aqui, através de Nerivânia. Olha, tem um rapaz que grava comerciais, nananã, me levou lá. Comecei a gravar comerciais de TV. Isso no mesmo, tipo assim, no intervalo de um mês, dois. Dia à tarde, gravava os comerciais de TV. E essa pessoa, inclusive, essa semana falou comigo, Valéria, tu lembra? Os primeiros comerciais que a gente gravou, tijolos ecológicos. Eu lembro um comercial que era assim... Pop Center Eletro, daqui você sai feliz.
era uma loja de eletrodomésticos que tinha ali na rua João Pessoa. E ele tinha um estúdio chroma key. E eu, essa menina desenroladinha no rádio, vamos botar ela para gravar comercial. Eu fechei contrato com ele, comecei a gravar os comerciais. Mais uma graninha. Mais uma graninha. Sem mexer muito meus 1.200 ali que tava, né? Sim, pois é, né? Guardadinha ali, né? Pra uma situação de vacas magras. Comecei a ganhar meu extra, resultado. Era manhã faculdade, tarde na produtora de Norberto, são filmagens. Pegava às 8 na rádio, terminava meia-noite, o carro ia deixar em casa, no outro dia tudo de novo. Aí, o pessoal da TV começou a... Oxi, comercial, essa menina que trabalha na rádio. Porque os comerciais saíam na TV Borborema. É... Aí a gerente de jornalismo, a editora-chefe, Neide Nascimento, à época, Valéria, eu vi os comerciais teu aí, tu tá trabalhando na rádio, tu faz jornalismo, eu disse, tô no primeiro semestre de jornalismo, você tem DRT de rádio? Tenho, que na época podia. Uhum. Surgiu uma vaga de Michele Meira aqui, Michele Meira foi pra TV Paraíba, tu não quer não? Eu digo, na hora, mas treina primeiro, que eu não sei, eu não cheguei no telejornalismo na faculdade, eu não paguei ainda, eu estou no primeiro semestre. Não, mas hoje você vai passar uma semana acompanhando aqui, treinando, nananana, topo. Passei uma semana treinando, na segunda semana já estava com o microfone na mão fazendo reportagem, me tremendo, meu Deus, como é que faz um texto? Não, mas a gente vai lhe orientar, você vai aprender, nananã. É prática, é dia a dia, você já tem a comunicação, vai lhe ajudar. Os meninos aqui, antes de você gravar o off, a gente passa o off com você. Aí, quando foi em dezembro, nas minhas primeiras férias, pai, tô com 3 empregos. Vou ter que deixar um. Estudava, Arquimedes, eu estudava na Rádio Borborema à noite. Como tinha um operador, eu tinha que estudar para a faculdade, né? Eu disse, baixa o som um pouquinho aí, só para eu estudar aqui, fazer um negócio aqui. Estava o período que eu tirei as melhores notas. E aí meu padrinho disse, tá vendo que beca ia conseguir? Se eu tivesse me acomodado, nada disso teria acontecido. Enfim, foi daí que começou. Você foi para Borborema, fez muita coisa lá, né? Depois foi para a TV Paraíba. Foi. Não, foi não. Foi não? Na Borborema eu cheguei em 97, no ano da faculdade. Aí passei em 97, 98. Em 99, a Correio me chamou. Ah, foi? Você fez alguma coisa? 11 anos eu trabalhei lá. Foi. Foi. De 99 a 2001. Aí fui para a TV Correio, porque foi quando eles expandiram para Campina Grande, né? A programação para cá, criaram um escritório como uma espécie de sucursal, né, com equipes do sertão, fazendo coberturas daqui para João Pessoa. Fazia reportagens gravadas, gerava. Viajava o sertão, enfim, toda a cobertura do interior da equipe. Até também eles chegaram a ter estúdio, enfim. Aí comecei na Correio e no rádio também, porque minha paixão sempre foi rádio. E à época, a Noemi, da Rádio Correio, me chamou para... Valéria, tu não quer ser ferista, não? Eu digo, oxe, quero. Qual horário? Como era o mesmo grupo, a mesma emissora, conciliava. Enfim, fiz programas também. Voltei ao passado de disc jockey, né? Que era a minha base também, cursando jornalismo na Correio, na TV, fazendo TV e trabalhando na rádio. E aí, depois foi que veio a Rede Paraíba, já em 2001. Ah, foi em 2001? Foi em 2001. E aí, depois... Depois, 2011. Aí você começou foi de na 2001 TV como repórter, não foi? Ou não? Ou foi como apresentadora já? Aonde? Na TV Paraíba. Eu entrei para as duas coisas. Eu fui convidada para apresentar o Bom Dia Paraíba, né? Para ser a âncora em Campina Grande, porque é um jornal em rede. Eu lembro bem. Assim, né? Das janelas. Você lembra? Bem, lembro. Nossa, já estava aqui, por aqui, então. Foi 2011. Estava, sim. É isso. E aí foi quando eu comecei, já fazendo para as duas coisas, né? Para ser repórter, né? Fazer reportagem externa e ser essa apresentadora âncora de Campina. Então, tu ficou lá... 11 anos. 11 anos. É bastante tempo, né? Para trabalhar foi na empresa. Foi praticamente o mesmo período que eu fiquei na Correio. 11 na Correio e 11 na TV Paraíba. O que que o Eduardo Carlos tem contra o direito dos animais? Olha, eu posso falar por mim, sabe, Arquimedes, porque eu sou responsável pelo que eu penso e pelo que eu falo. O que as outras pessoas, né, qual o juízo de valor que a empresa ou qualquer pessoa da empresa tenha, eu não vou entrar nessa seara, eu não vou falar por eles. Eu sei que eu tenho a minha consciência como ativista animal de fazer
né, o meu papel, e até assim um pouco relacionada à própria função do jornalismo, porque está tudo ligado. É porque houve um conflito de interesses, né? É. Então, assim, não sei a que ponto esse interesse. Eu só sei que eu fiz uma cobrança que já fazia, que não foi de ontem, já há algum tempo eu já fazia, só que não sei que por cargas d'água esse vídeo viralizou. Talvez se a gente não tivesse em tempos de internet, essa minha fala não tivesse viralizado a ponto de gerar uma audiência na Câmara Municipal, a ponto de gerar minha demissão. Então foi toda uma repercussão provocada por uma fala. Mas havia explicitamente a proibição de você se envolver em política de defesa dos direitos dos animais, não? Não, não há. Assim, você entra para a emissora, você não assina nenhum contrato. Não existem regras do que você pode e do que você não pode falar. Mas tem algumas regras. Não, assim, existe assim, a sua postura de forma imparcial, que o jornalista tem que ter de forma imparcial. É o quê? É no exercício da sua profissão, com o microfone da emissora, com, né, no rádio, que eu trabalhava também na rádio CBN. E assim, são posturas éticas de profissional, que eu acho que isso cabe a qualquer emissora, onde quer que você trabalhe. Nas redes sociais, existe uma orientação de você também não se envolver em política, de você não fazer merchan, né? De você ter uma postura coerente com a sua função de jornalismo. Mas o que eu cobrei, o que eu falei, eu falava em qualquer microfone. Eu falava em qualquer reportagem. Porque o tom que eu cobrei, a forma que eu cobrei, não era política. Era cobrança de ações, era uma cobrança de ações. Você, como jornalista, você não pode fazer um questionamento? E esses questionamentos eu fazia no rádio, principalmente na CBN, que, diferentemente da TV, a gente tem mais espaço, tem abertura para opinar, para criticar. Eu sou teu diretor e aí eu digo, não, ela se passou, vamos dar uma advertência. Porque uma pessoa que começou a trabalhar ontem, você demite hoje. Sim. Agora, alguém que tem 10 anos de casa... adverte antes. Você tinha advertência antes de ser demitida? Não. Você já foi advertida alguma vez? Não. Não é injusto demitir alguém sem advertir? É. Na verdade, assim, quando houve a viralização do vídeo, porque foi uma sequência de fatos. Como a gente vive num mundo perigoso, né? Você grava qualquer coisa e diz o que você quiser dizer. Mas se esse trecho ele viralizar na internet, você vai ter problemas. Pronto, vou chegar nesse ponto. Um ano atrás, isso aconteceu, essa minha demissão, em setembro do ano passado, certo? E eu, engraçado, olhando meu Instagram, em setembro de 2022, eu fiz uma postagem, tá aqui para quem quiser, meu Instagram é aberto. Roda lá a barra e vai lá atrás, em setembro, 7 de setembro de 2022. Eu fiz uma gravação na mesma sala da minha casa, em tom de reivindicação pela causa animal. Vamos usar o 7 de setembro como grito de socorro dos animais, da liberdade por ações. E assim, não viralizou, não repercutiu. Tá lá. Ninguém nunca me falou, ninguém nunca chegou para comentar. Pode olhar. Então, assim, um ano depois, olha que ironia. Esse material caiu na rede. Então, não foi por causa do assunto tratado? É isso que eu... Assim, a repercussão que teve foi política, concorda? A minha fala, ela foi a fala de um ativista cobrando melhorias, cobrando ações que já tinham sido prometidas e que não foram efetuadas. Falando pela causa, falando pelos protetores, cobrando, olha, existe um orçamento aqui que foi destinado ao recurso. Ele me deu entrevista. Estamos agora em setembro e nada aconteceu. Inclusive, essa minha fala, Arquimedes, foi provocada por pessoas da causa que me procuraram. Valéria, seja a nossa voz. Ah, porque tem muita gente envolvida nisso, não é só você, né? Não, você é uma das pessoas envolvidas a causa na animal. Defesa de direitos dos Existem animais. Tem vários protetores, eu tenho contato com todos. E eu já participei de uma reunião, inclusive, com esse pessoal, e eu percebi que tem muita gente, precisava ter alguém que tivesse, digamos assim, não só legitimidade para falar... Né? Mas que fosse ouvida. Mas que fosse ouvida. E você foi essa pessoa escolhida, assim, porque você também se dispôs a fazer isso. Porque, na verdade, eu já atuava. Eu estou na causa animal, não é de ontem. Eu estou há mais de 8 anos. Só que, assim, eu sempre atuava, às vezes, não gostava muito de divulgar as ações que eu fazia. Não,
Eu vi você... Para não parecer promoção pessoal. Eu já vi você junto com um grupo, aguardando uma reunião com o ex-prefeito Romero Rodrigues, lá no Ipsen. Eu estava saindo de uma reunião lá, eu olhei assim, vi você, estava você e um pessoal. ONGs, também. Protetores, pessoal de fórum isso de defesa... Isso em 2017. Uma das... É, exatamente, para você ver. Eu não publicizava, eu ficava ali atuando junto com eles, né, de forma a cobrar, a reivindicar, olha, nossa demanda é essa aqui. Ali era ativista, não era jornalista. Mas aí chega uma hora que é como as pessoas falaram, Valéria, está todo mundo sufocado, ninguém aguenta mais. É, o que é que a gente pode fazer para melhorar? Qual foi esse ponto de estrangulamento nessa gestão? Então, é assim, porque são várias políticas públicas que são urgentes. Os protetores, por sua vez, endividados, com suas casas lotadas, querendo uma ajuda, né, para manter seus animais. Havia uma promessa de que haveria uma criação de uma secretaria de bem-estar animal, que essa secretaria iria ter dotação orçamentária para executar essas ações. Não foi realizado. Havia uma promessa de que o castramóvel iria, aumentar essa demanda de castração que as pessoas pediam, que ia ter um pós-operatório para esses animais de rua. As pessoas, Valéria, não aconteceu. Existia um orçamento aprovado na Câmara Municipal para destinar recursos aos protetores e que estava acabando o ano e, se não fosse executado, ia mais uma vez não ser aplicado. Existe a reforma dos zoonoses que tinha sido prometida. O próprio prefeito, ele fala comigo assim, para você ter uma ideia, que não é político, não é uma questão política, era puramente da causa. No início da gestão dele, eu lembro, na pandemia, eu estava em frente ao Pedro I, cobrindo o evento. Ele chegou para mim e disse, Valéria, a gente vai construir um hospital veterinário. Tem um modelo em Recife. Se você puder ir com a gente, eu digo, olha, eu já lhe disse que você pode contar comigo como voluntária, porque conheço as pessoas, posso, né, intermediar, conte comigo. Foi a nossa conversa. Então, o tempo foi passando, a espera, ela desgasta, o protetor fica realmente sem uma luz no fim do túnel. E as pessoas com as quais eu conheço, milito, ajudo na medida do meu possível, começam a chegar para mim. Te cobrar, né? Me provocar, mas Valéria. Eu digo, olha, o que eu posso fazer é usar os meus espaços nas minhas redes sociais para provocar, para... Não é assim. Mas você espera... Para levantar a bandeira. Você esperava que isso ia levar a sua demissão? Nunca. Claro que não. Eu também não. Eu cheguei no dia, Arquimedes, com minha roupa e minha maquiagem para ir para o estúdio apresentar o jornal. Eu estava tirando férias do apresentador titular. Era uma sexta-feira. A audiência na Câmara Municipal foi na quinta. Na sexta-feira eu cheguei para apresentar. Eu não tinha um plano B, eu não fiz de caso pensado, eu não imaginava que isso pudesse acontecer, porque na minha consciência, assim como eu fiz em setembro de 2022, o meu papel de ativista, de cidadã, de ter o direito de falar e reivindicar e cobrar de forma justa, sem denegrir, sem partidarismo, sem intuito nenhum, eu estava com a minha consciência como estou até hoje. Então, assim, não chegou, havia justificativa. Linda e perfumada para apresentar o jornal. Com o meu saltinho na mão para trocar e ir para o camarim e apresentar. E aí? E aí, recebi o comunicado da gerência. Mas entregaram um papel ou te falo? Não, entregaram para assinar a... Aviso prévio? O aviso prévio. Me levaram para uma salinha, está aqui, ó. Infelizmente. Quem teve essa conversa contigo foi Carlos? Foi Tatiana. Tatiana Ramos, que é a editora-chefe. Na verdade, ela é a coordenadora de jornalismo regional. Uhum. E aí, enfim, foi o que eu me pronunciei nas redes sociais. Olha, né, essa situação está incompatível. Foi uma demissão sem justa causa. A palavra foi incompatibilidade. Mas o que é incompatibilidade? Aí, eu volto. Eduardo Carlos, que é o dono da coisa toda, o que é que ele tem contra o direito dos animais? Não tenho contato porque com ele. Porque a minha cabeça ficou assim, a TV Paraíba, os donos da TV Paraíba devem ter alguma coisa contra os direitos dos animais, né? Porque se uma pessoa foi lá, pessoa da TV, que tem 10 anos de casa, bom, tudo bem, você vai, que você se passou, né, esculhambou com o prefeito. A prefeitura é um dos maiores anunciantes da TV, dos rádios, todo mundo sabe, 2/3
do orçamento das emissoras de comunicação é o governo do estado e prefeitura. Então eles têm uma força muito grande. Ok, ele não gostou. Aí vai que ele não gostou, né? Reclamou, etc. Vai que o cara também achou que você se passou, não devia ter ido. Vale uma advertência. Chegar a demissão, eu acho que foi foi injusto, né? Foi uma espécie de assédio profissional. A conversa foi realmente rápida. Mas ninguém demita uma pessoa Eu só expus o meu ponto de vista. Você não era uma pessoa que não estou diminuindo nenhum profissional, tá? Você não era a pessoa ali que estava atrás dos bastidores da TV. Você era a cara da TV, né? Certo. E de uma competência, assim, eu não estou aqui rasgando seda, não, mas você é uma profissional muito competente, do ponto de vista, certo, assim, técnico, de jornalismo. Você se esforça. Dá para ver que quando você vai fazer alguma coisa, você se prepara para fazer, você estava sempre ligada. Sempre com um cuidado muito grande de ser ética, né? Eu acho até exagero, às vezes, que você ficava muito preocupada com isso. Até quando vai fazer comentário político na CBN, eu percebia que você, assim, ficava, assim, muito doce demais, né? Porque política você tem que ser um pouco mais ácido, né? Meu perfil. E, pois é, então não era você a pessoa para ser demitida assim, né? Eu achei estranho. E aí muita coisa se falou, né? Alguém pediu sua cabeça ou não? Ou você não sabe? Eu não sei. Tu também não foi pra casa saber, não? Não. Não fui, até porque assim, eu perdi... Meio que você ficou magoada com essa história, eu, né? Perdi... Porque ninguém... Claro. Ninguém sai pra trabalhar com a consciência tranquila e é demitido e diz, ah, depois, beleza. Depois de 11 tá anos. Tá tranquilo. Não, é aquela situação. Você fica sem chão. Até a ficha cair demora, obviamente. Né? Assim, é aquela coisa, você tem a sua história, você construiu o seu trabalho, você faz o seu melhor, e do nada você volta para casa demitida. Não preciso nem dizer o que eu passei, né? É. Que não foi num dia, dois, um mês, dois, três, entendeu? Foi algo assim que me pegou de surpresa, me chacoalhou e tirou meu norte, meu horizonte, enfim, todos os planos que eu tinha a médio e longo prazo. Mas foi assim. Eu nunca fui demitido. E foi a primeira vez. Eu percebia que as coisas não estavam bem indo bem. Sim. E pegava meu bonde, entendeu? Antes da demissão, eu percebi. Mas não tinha como você perceber isso. Não, obviamente, não tinha. Inclusive, existiam projetos lá dentro que eu já estava vislumbrando junto à editoria, que a gente fazia um treinamento anual de capacitação, enfim, de projeção de cargo, e eu já dizia a ele quais eram os meus planos lá dentro. Né? Eu amava a Rádio CBN, mas quem me conhece sabe. Mas agora você também está fazendo uma coisa que você ama, né? Então, assim, algo totalmente diferente. E que eu só, assim, cada um tem a sua crença, sabe, Arquimedes? Porque como jornalista você queria as ferramentas para fazer as coisas acontecerem. Eu usei. Aí te tiraram do jornalismo, né? Provavelmente quem tirou com a intenção de que você não continuasse. E aí agora você está com as ferramentas na mão. Nós estamos ao vivo pela Rádio Cariri 101,1 FM e também pelo YouTube. O Aris Lopes está no YouTube aqui mandando uma mensagem para você dizendo parabéns, mulher guerreira. Obrigada. Ele botou guerreira em letras garrafais. Obrigada. O Evandro da Silva Araújo disse: temos que dar valor e apoiar os profissionais da terra de sucesso. Obrigada. Ele diz: além de bonita, é muito inteligente. Aí mandaram parabéns. Ah, é. Sabe aquelas... Deixa eu devolver aqui, ó. Coração. Se você está nos ouvindo pela Rádio Pop Cariri e quer mandar perguntas aqui para a Valéria, vá no Instagram e escreva sua pergunta, ou no YouTube. Se você quiser, me manda uma mensagem direta pelo Instagram também, @arquimedesdecastro, que aí, na conversa aqui, a gente vai introduzindo essas perguntas para a Valéria, que está conversando com a gente aqui. E ela é gerente, eu ainda não decorei. Operacional da causa, tudo anual, da causa animal. Gerente operacional da causa animal, não vou esquecer mais. E você começou, faz pouco tempo, né, que você está nessa... Assumi agora, em fevereiro. Você foi demitida, aproveitou e foi fazer uma viagem, né? Foi, eu já estava, na verdade, com férias marcadas, para você ver, né? Eu estava com férias programadas. Assim, aquela viagem não foi... Passagem já estava comprada, antes mesmo do São João, já tinha feito meu planejamento. As férias eram em novembro, por isso que a viagem foi marcada em novembro.
Aí fui fazer minha viagem, assim, que é algo que eu, né, todo ano me programava para fazer, tudo certinho. Aí, quer saber, ela acho que ela veio no momento certo. Porque eu precisava desconectar e passei por uma cirurgia logo após a demissão, que já estava marcada. Inclusive, eu já ia colocar um atestado médico para me afastar. Uma cirurgia de quê? De pterígio, raspagem no olho. Me explica que eu não sei o que é isso. É uma carnosidadezinha que cria no olho, sabe? Aquela carnosidade. Não é catarata. Não é catarata. É que ela vai cobrindo aqui o globo, né? É, e aí chegou um ponto que você tem que realmente raspar. Aí eu estava com uma bem forte, já tinha programado com o meu chefe, diz, olha, em setembro eu vou fazer essa cirurgia. Aí já estava me preparando pós-operatório, já ia inclusive colocar o atestado para poder me afastar. Então eu fui demitida numa semana, na outra eu já estava com a cirurgia marcada. Aí fui para a casa de mamãe no Piauí, no colinho da mãe. Passei um tempinho lá e aí quando voltei em novembro, já estava com passagem comprada, viagem marcada, de quer saber, estou precisando e merecendo. Fui. É, tem um filósofo chamado Albert Camus, que é francês. Eu acho que ele é francês, eu não tenho certeza da nacionalidade dele. Albert Camus. É, ele tem um livro chamado O Mito de Sísifo. Sísifo foi um sujeito condenado pelos deuses a passar o resto da vida empurrando uma pedra até o cume de uma montanha. E no final do dia, a pedra vem do cume de volta e ele desce, tem que empurrar ela de novo. Foi condenado aos deuses eternamente fazer isso. Aí o Albert Camus disse que nós temos que amar o trabalho de Sísifo, ou seja, amar a realidade, amar o mundo como ele é e amar as coisas que acontecem, mesmo que elas aparentemente não sejam aquilo que você estava programando, né? É muito difícil viver assim. Parece fácil filosoficamente falando, mas botar isso na prática é preciso acontecer uma coisa, tipo o que aconteceu com você. É uma, assim, é algo, como eu disse, né? Fora do seu planejamento. É uma virada de chave brusca. É algo que lhe tira o chão norte. Você tem que reprogramar a sua rota. Você tem que repensar. E assim, eu confesso que naquele momento as pessoas ficavam me perguntando: e aí, Valéria, como é que vai ser? Vai para onde? Vai fazer o quê? Eu digo, não sei. Eu vou curtir meu seguro-desemprego. assim, eu estava precisando daquele momento para assentar as ideias, porque eu, peraí, eu sei fazer o quê? Jornalismo. A minha área, 27 anos no jornalismo, rádio, TV. E, de repente, assim, me tiram e você fica, né, pensando várias, diversas possibilidades e situações. E, enfim, foi quando surgiu, né, esse convite para ocupar a gerência da causa animal, motivo pelo qual eu perdi o meu emprego. Ironia da vida, destino. E agora você também se filiou ao PSB. Me filiei ao PSB. Isso. E muito provavelmente vai concorrer a uma vaga na Câmara? Sim, tenho essas pretensões. Pelo PSB? Pelo PSB. O Partido Socialista Brasileiro tem uma série de candidatos muito bons, né? Assim, além de você. Tem sim, na base aqui em Campina Grande. Quem está no PSB e vai ser candidato assim, que está pelo menos previsto assim, além de você? Arquimedes, deixa eu ser bem sincera. Você não sabe. Não, eu sei, tem Dona Fátima, tem Pimentel. Sim, é, Pimentel está no PSB também. Pila, parece. E doutor Johnny, será que vai ser candidato a prefeito? Pergunta que deve ser feita a ele. Você nunca perguntou, não? Eu não conheço ele pessoalmente. Então, ele hoje é o pré-candidato do PSB, né? Ele, de certa forma, é seu chefe, né? Porque a gerência operacional... É, ligada à saúde, saúde. Não, eu falo assim brincando, mas assim, todo mundo sabe que ele é pré-candidato. É. Né? Agora, as articulações políticas, sinceramente, até como eu estava dizendo, as pessoas, você pode até perguntar, Valéria, como é que surgiu essa coisa de se candidatar, de colocar seu nome, de entrar para a política? Estamos aqui no podcast de política, né? Não é à toa também. Mas tudo veio de forma orgânica. E eu estava conversando com uma pessoa essa semana, e eu disse, meu Deus do céu, Valéria, mas as pessoas já falavam quando tu foi demitida. E é incrível, Arquimedes. Eu não sei porquê, talvez você, a gente fazendo uma análise sociológica, aquela figura daquela jornalista que cobrava, que tinha uma causa justa, uma bandeira, de repente, né, injustiçada. E as pessoas começaram a falar isso. E eu juro, assim, em nenhum momento... Mutatis mutandis. Naquele momento, assim, não me passava de nada. Então a coisa foi acontecendo. Haveria sentido de demitir um jornalista
que deu uma declaração pública contra o direito dos animais. Tipo, defendendo o extermínio. Tem alguns prefeitos que têm a brilhante ideia de acabar com os cachorros de rua. E Garaci, o caso de Garaci, no Sertão, então, a Chacina. Aí, vamos que um jornalista saísse com essa, de defender o prefeito de Garaci, aí dissesse, não, vamos demitir esse cara, tem sentido. Mas o contrário não tem sentido, você percebe? Exato, é a bandeira justa. Então, acho que foi isso que levou até esse momento aqui, de hoje eu estar com essas pretensões, né, de colocar meu nome na disputa eleitoral da Câmara Municipal. Mas foi a partir da construção das pessoas que acompanharam todo o desenrolar dessa história. Pô, e tem uma galera junto com você, não tem? Que se envolve na causa. Sim. Pessoas que estão comigo, não do ano passado, eu volto a dizer, eu estou na causa há 8 anos, Arquimedes. E então, agora você se tornou a porta-voz. Então, eu costumo dizer, recentemente nas entrevistas, que antes eu tinha aquela condição de jornalista, de comunicadora, de ter os espaços na mídia, né, de ser ouvida, de ter a credibilidade, graças a Deus, eu prezo muito por isso, de ser ouvida tanto pela população, de ser o porta-voz dessa população do clamor, que chegue até as autoridades. Então, assim, foi sendo construído a partir de todo o desenrolar, do que levou à demissão, à causa, que é a bandeira, que graças a Deus, ela tem, assim, tido mais visibilidade, notoriedade em todas as políticas públicas, devido a essa comoção popular que se gerou, essa opinião pública, que realmente foi muito forte em cima de tudo que aconteceu comigo. Era mais fácil negociar com Romero prefeito do que com Bruno prefeito? Era mais fácil ser ouvida. Não digo negociar, porque a gente não tinha negociação, a gente tinha pautas. Era mais fácil ser ouvida. Era mais acessível. Eu fiz, inclusive, algumas visitas lá no Zonos à época, com protetores, com comissões que a gente formava, de grupos, de ONGs, e com nossas pautas. Eu quero convidar você que está nos ouvindo pela Rádio Pop Cariri a continuar nessa entrevista. Você pode continuar acompanhando, se você está ouvindo só pela rádio, pelo YouTube. E você pode também acompanhar pelo Instagram e pelas demais redes sociais no blog do Márcio Rangel. Nós estamos ao vivo. Se você quer mandar uma pergunta, algum questionamento para a Valéria, faça-o pelo YouTube. Nós estamos aqui com as principais mensagens abertas. E tem já pergunta aqui para ela. Você pode também fazer a sua pergunta pelo Instagram, na nossa transmissão ao vivo, ou me mandar uma pergunta por uma mensagem direta no meu Instagram, @ Arquimedes de Castro. Valéria, tem aqui uma pergunta.